Barão da América. Direto de Nova York. Fala, Barão. Olá, boa tarde para você, para todo mundo aí no Brasil. O ex-governador aqui de Nova York, Andrew Cuomo, vai ser indiciado por crime sexual depois de ter deixado o cargo. Cuomo, de 63 anos, acabou renunciando há mais de 2 meses, depois de uma série de denúncias que foram feitas, em especial, por ex-funcionárias do próprio governo, relatando queixas de abuso e importunação sexual. Segundo o Tribunal de Albany, capital aqui do estado, Cuomo vai ter uma queixa criminal, agora formal, e ele está indiciado, vai responder justamente por esse crime. Ele teria dado um toque forçado sobre as roupas e partes íntimas de uma ex-funcionária do governo de Nova York. Ele estava no terceiro mandato por aqui e era um dos nomes cotados para assumir a Casa Branca. Vamos ver agora qual será o final dessa história de um governante aqui dos Estados Unidos que estava com a popularidade em alta, principalmente depois que os números da pandemia começaram a cair no estado. Agora a situação de Cuomo se complica e ele vai ter que responder nos tribunais.